Boas-vindas a J.P. em Poções. Com licença, senhor. Ah, por Merlin. Quando ouvi o sino, pensei que você fosse a senhorita Lao Wang. Não que ela venha muito aqui. Mesmo assim, acho que também nunca te vi por aqui antes. Na verdade, é a minha primeira vez em Hogsmeade. É mesmo? Bem, Percy Pippin ao seu dispor. E esta é a J.P. em Poções. Uma poção para qualquer aflição. Você já deve ter visto na placa, mas meu avô sempre me fazia dizer a frase completa. Como posso ajudar hoje? A professora Weasley disse que prefiro pegar algumas receitas. Acabei de chegar em Hogwarts. Ela falou de você na coruja que me enviou. Já deixei tudo separado para você. Se for igual a mim, na sua idade, provavelmente vai querer levar um estoque de poções. Preparação de poção é uma arte fascinante, não acha? Sempre disse que elas fazem tudo que uma varinha faz. As poções são tão versáteis assim mesmo? Não são tão espalhafatosas quanto feitiços, mas não se engane. Elas são muito poderosas. Podem curar, destruir, proteger. Logo, logo você vai descobrir. Como é sua primeira vez aqui, saiba que não vendo apenas receitas de poções. Também ofereço preparos de pronta entrega para todas as situações. E crio novas poções de vez em quando. Volte sempre para não perder as novidades. Mas agora, vamos pegar as suas receitas. Uma decisão sábia. Fique à vontade para olhar o resto do meu estoque. Ou volte depois, se estiver com pressa agora. Bom, isso é tudo. É melhor eu procurar a Nath. Ah, tudo pronto. Agora entendi o que você disse sobre não conseguir escolher uma loja favorita. Vamos andar um pouco mais. Talvez hoje eu finalmente escolha uma. Oh,
Merlin? Outro trasgo? Vocês derrotaram um trasgo adulto, por conta própria? Acho que sim. Sinceramente, não lembro de muita coisa. Pelas barbas de Merlin, você está bem? Estamos sim, e ficamos felizes em ajudar. Foi muito mais do que uma ajuda, se me perguntar. Coragem assim só se encontra nos Aurores. Se vocês estiverem bem, talvez não se importem de me ajudar a colocar algumas coisas de volta no lugar. É claro, agente. Singer. Agente Singer. E obrigada, de novo. Olá, tem um momento para conversar? Vou ver o que... Repare. A gente sabe. Repare. Você não morre mais. Olá, senhor. Acho que não nos conhecemos. Permita que eu me apresente. Augusto Hill, alfaiate extraordinário. Gostaria de agradecer pela sua bravura ao enfrentar aqueles trasgos e por sua ajuda na restauração da aldeia de Hogsmeade. Foi um prazer ajudar. Honestamente, você merece uma Ordem de Merlin, mas eu posso oferecer uma coisa muito mais útil. Eu sou o dono da Trapo Belo Moda Mágica, e o meu estoque contém itens únicos com certas, digamos, proteções, do tipo que salvam vidas. E como eu receio que você ainda vai enfrentar mais perigos, eu quero que fique com um conjunto de vestes. Um agradecimento pelo que fez hoje. Agradeço, Sr. Hill. É muita generosidade sua. É o mínimo que eu posso fazer. Agora, que tal experimentar essa aqui? Acho que você tem bom gosto. Que visita extraordinária a Hogsmeade. Acho que nós merecemos uma cerveja amanteigada, especialmente você. O que acha de irmos ao Três Vassouras? Parece uma boa ideia. Maravilha. Vamos por aqui, então. Eu tenho vários outros itens dignos de batalha, caso se interesse. Sinta-se à vontade para explorar minha loja. Se não estiver muito movimentado, talvez você até encontre Cirona, a dona. Ela é encantadora
e uma bruxa poderosa. Faria bem em conhecê-la. Você falou que apanharia a criança quando ela chegasse em Hogsmeade. Disse que só precisava de uma distração. Eu dei uma distração. Acabei de ver uma criança acabar com sua distração. Quem é essa criança? O que está escondendo? Só fique sabendo que se não pegar a criança, você não terá mais serventia para mim. Vamos. Eles nos viram? Acho que não. O que o duende estava fazendo com Victor Rookwood? Renrock está trabalhando com Rookwood. O duende do profeta diário? Sabia que já tinha visto ele. Rápido, vamos entrar no Três Vassouras. Foi um prazer ver você, Lord Gok. Avisarei se tiver mais notícias. Obrigado, Serona. Fique bem. O que eu posso... Ah! Nunca vi você por aqui antes. É a minha primeira vez aqui. Boas-vindas. Pago a cerveja amanteigada. Fiquei sabendo do ataque. Logo vou ver como estão os outros lojistas e moradores. Que bom que vocês não se feriram. Tive uma bela ajuda. Essa pessoa derrotou um trasgo. É mesmo? Muito bem. Agradeço por isso. Foi um prazer. Como assim? Trasgos em Hogsmeade? Isso nunca aconteceu? Tem alguma coisa errada. Os únicos grosseirões que aguentamos por aqui são... Falando neles. Aquele que vi saindo era o Lord Gok? Sua clientela já não é mais a mesma, Serona. Não se preocupe, Victor. Quando vocês saírem, eu sei que minha clientela vai ficar bem melhor. Eu não faria isso se fosse você, Teófilo. Ora essa. Não precisa de drama. É essa criança que eu quero, afinal. Essa criança tá tomando uma merecida cerveja amanteigada. Só quero dar uma palavrinha. Acho que você não me ouviu. Eu disse que a criança está ocupada. Não acham que muito sangue já foi derramado hoje? Vamos, Teófilo. O Três Vassouras já não é mais o mesmo. Vamos para outro lugar. Cerveja amanteigada não é eterna. Pelo jeito, você fez um péssimo inimigo. Tenha cuidado. Rookwood e Harlow são piores do que qualquer trasgo por aí. Trasgos, Renrock e Rookwood? O que você está escondendo? Prometo que eu vou te contar tudo. Mas olha, é melhor que seja em outro momento. Acho que agora é uma boa hora para voltar para o castelo. Ainda bem que a Serona estava lá. E que ela não se deixou intimidar por valentões como Rookwood e o Harlow. Quero entender o que está acontecendo. E espero que você me conte. Mas agora é melhor voltarmos ao castelo. A professora Weasley logo vai descobrir sobre o ataque do Trasgo, se é que já não sabe. Não quero deixá-la preocupada.